Ah, vai tomar no cu. Ô, Roubaram, né? meu videogame tá doente, cara. Mandou a porra eu pro jogo. O áudio. Puta, nem vi. Eu vou de 12, eu vou de metraca. Proteja a sala. Ah, Precisamos top. proteger o contêiner biológico. Testando, testando. Achou o contêiner biológico. 10 segundos restantes. 5 segundos. Os inimigos localizaram o contêiner biológico. Eita, tomou, eu vi, pô, eu vi. Só aqui de bituca, só. Aí, ó, um já era. Recarregar. Pesadelo matou alguém. Não, onde tá? Olha na câmera aí, mano. Do cara. Matei dois, que eu sou monstro. Opa, que delícia! Que baleia! Tomei! Deixei ele com mente de life. Eu acho que foi eu que matei. Eu até dei dano, na verdade. Se tivesse que ver pra mim, foi pra porra nenhuma. Foi ele mesmo. Nossa, ele colocou essa mira na arma do Lésion. De eco, perdão. Aliado restante.
tempo encerra em 10 segundos. Os inimigos estão protegendo o container. É hora de ir pra cima. Foi uma balinha? Nem vi. Aliados eliminados. Cara jogando de suppressor. Ridículo. Pelo jeito, eles tomaram na cabeça de raiva, né? Você precisa achar o container biológico. Maravilha. O container biológico foi localizado. Inserção em 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Prossiga até o container biológico e proteja-o. Teve o office com o Bruno. O Bruno da Twitch destruiu o bagulho dele, só de rato. Defenda o container. Boa, time. Cara, tudo lá em cima, lá, cabelão do caralho. Ó, por que apareceu minha câmera? Porque eu sou zica. Quem tem primeiro sou eu. Ganharam, tá bom, né? Vamos lá, vou pegar de cabeça de novo. Meu ping tá uma merda, viu? Vai tomar no cu. Tá oscilando, viado. Meu ping ficava travado. 976, 976, 976. Tá quanto pela dentro? 1 a 1. Então dá tempo de eu montar o
É, destruir a câmera. Triste. Ó, eita pau, eita pau. Scanner inimigo se aproximando. Iniciar relógio. Vai negada, vai negada, vai negada, vai negada, vai negada. Vai negada. Resta um inimigo. Vitória aliada, todos os inimigos foram eliminados. Oh, que demora, hein, velho, pra matar o cara, seus bichos. Morri. Morri, pô. Demora da porra. Falei, vai, negada, vai, negada. Salvar os outros, tá prestando, hein, mano. Tá foda, hein. Tá foda. Tem noção, eu tô em primeiro lugar, Celso. Imagina como tá o squad. Entendeu? Uhum. Pronto. Tá bom, mano. Vocês estão ganhando ainda? Encontre a localização do container biológico. É em cima? É embaixo ou é em cima? Bom trabalho. O container biológico foi localizado. É embaixo. Inserção em 10 segundos. 5 segundos. Container biológico localizado. Prosseguir até sua localização.
usando munição! Preciso de munição. Ele não morreu, tá quietinho? A proteger o container assim. Bem, Ryan, entra, filha da puta, me ajuda. Deixa eu ver o container. Um inimigo restante. Obrigado, time. Vou gravar essa partida porque vocês são uns bosta.